Vocês viram só? Eu já tô aprendendo a imitar o Scooby-Doo, porque hoje eu e minha turma aqui vamos gravar um vídeo de Halloween, não é? O que você tá fazendo aqui, canal? Não tem mais gravação hoje. Que é isso? Por quê? Caiu? Ah, difícil de falar, meu. Ontem à noite, um monstro entrou aqui na produtora, cara. Olha as bolas, Roberto. Que grave. Ih, não é possível. Eu tô com muito medo. Eu não quero gravar. Eu pedi pra cancelar tudo, né? Tirem todos os objetos demoníacos dessa sala. Vamos orar porque a coisa ficou feia. Não, você tá com brincadeira, mas é sério. A gente não vai gravar enquanto não resolver isso. Não, não. Deixa comigo. Esse monstro, por acaso, deixou pistas? Tem um aqui. Ora, deixa eu pegar a minha lupa, que coincidentemente estava nessa mesa. Ora, são letras muito pequenas e parece que está em aramaico. Mas por sorte, eu fiz fisque. Eu vou acabar com coisa nossa. Assinado monstro! Não! Precisamos fazer algo aí imediatamente, Diego. Você vai por ali. Roberto e eu vamos para lá. Venham! Roberto, logo ali, como trabalhamos em uma produtora, parece que logo ali tem cenas que foram gravadas do monstro. Vejam aqui, ora, o banheiro feminino. O que você vai fazer aí, mano? Ah, eu sempre quis entrar pra ver o que tem. Eu vou entrar. Meu Deus! Caraca! Tem um monstro, Canela. Tô mijando, peraí. Meu Deus, velho, vamos logo! O banheiro feminino é muito legal, é por isso que elas não deixam a gente entrar. Venho, venho. Como você pode ver, é uma porta mesmo, é? Cara, onde estão as câmeras de segurança da produtora? Eu não tenho ideia. Diego, que bom que você chegou. Acabei de encontrar ali as imagens do monstro. Deve ser bruxaria. Oh, meu Deus. Cara! Roberto, olha aqui! Meu Deus do céu, Roberto! Eu falei! É o homem da meia-noite, cara! A gente precisa fazer algum... A gente precisa fazer alguma coisa, cara! Cara, eu te falei! Você não acreditou que tinha um monstro aqui! Eu não sei... Eu estou ficando louco! E a gente tá p... O Diego não tá cagando porque a gente tá falando! Diego! Capeta, tá surda, cara! É, eu vi. Precisamos fazer algo. Parece que é logo ali que foi visto o monstro. Vamos investigar, vamos, corram, corram. Cara. Ah, droga, meu Deus. Tem um cotonete. É verdade, procure impressões de DNA. Diego, eu sei fazer um truque com ele muito engraçado, quer ver? Pô, mas assim eu não enxergo, Canela. Aí, veja. Veja, olha lá. Que trouxa. Me parece aquele menininho do desenho lá. Roberto, calma, a coisa é séria. Monstro? Não! Isso não era pra estar aqui. O que é isso, Isso cara? Deve pertencer a algum tipo de criatura que tem pacto com o bichão lá de baixo. De quem será isso? Eu não faço ideia, cara. Pô, meu, eu achei que é como devolver, aí eu agradeço, hein, meu. Ah, era seu! Ainda bem que a gente achou. Ah, ainda bem, né? É um monstro! Corre, Diego! Não! Fujam! Cadê os caras?
embora, filha da p***. Aqui não tá. Ufa! Por nós! Caras! Essa foi por pouco! Que sufoco que passamos aqui! Olha, eu acho que depois, não queria dizer nada não, mas depois desse, né, desse susto, a gente podia ter um refresco, né? Refresco. Olha o que eu encontrei aqui! Que coincidência! Um Guaraná? Vários! Vocês já tomaram? Eu adoro esse suco aqui, viu? Eles podiam patrocinar a gente, né? Nossa, essa é uma maravilha! É, olha aqui, me deram quebrar, mas não tem problema, fica de figuração. Diego, uma coisa que eu observei quando eu estava de olho naquele monstro, é que ele gosta de coisas para cabelo. Um laço? Ahá! Roberto, é por isso que você trabalha para mim. Diego, você que é o que tem mais mechas aqui, o rapaz da californiana, você teria item de cabelo? Deixa eu não, ver. O Diego não vai ter laço. Ah, eu acho que tem, meu. Não vai. A gente podia armar uma arapuca com esses laços. Mas eu duvido que a gente tenha. Mas, ai, aí, ó. Não, olha aí. Vai, na sorte, vai. Vamos lá, campeão. Olha que legal. Tem 10 aqui. Olha. Ai, que sorte. Cara. Por isso que você é meu primo, cara. Que sorte. O Diego tem várias. Vamos armar uma arapuca pra esse b****. Já. Ahá! Roberto, eu tive um plano, cara. Eu não acredito, meu camarada. Te juro, meu chapa. Você está vendo este equipamento que eu tenho aqui em mãos? Uma corda. Ah, isso é o que ela quer que você pense. É o seguinte, eu já falei pro Diego ir espalhando chuquinhas pelo estúdio. Mas pra quê? Ora, deixa de ser tonto! Os monstros de chuquinha têm uma grave, um negócio ali, uma criptonita que eu descobri, cara. Eu não acredito. Te juro, é o seguinte, ó. Ele espalhou até lá, que vai chegar até aqui. Certo. Seguinte, ó, que bom que você já tá segurando. Já tô. Ó, fica aí, porque quando eu estico isso aqui e coloco esta canção, o monstro vem, pois ele adora dançar limbo. Que plano perfeito! Eu sou bom nisso, vai dar cara! Certo. Vai! Vem, monstro, filha da puta! Laços! Lá! Limbo? Venha, venha, monstro! Limbo! Chora do limbo! Enrola ele, Roberto! Enrola! Enrola! Isso! Pega ele, prendemos, cara! Prendemos! Vencemos! Eba! Ganhamos! Oh, não! Ele está solto! Caramba! Calma, calma, calma! Eu tenho problema no coração! Eu desisto. Não tem como pegar esse monstro, cara. Não podemos desistir, caras! Esse monstro é um merdinha! Cara, o cara quer acabar com coisa nossa. A gente não gravou, a gente tá sem gravar. Não vai ter mais canal, não vai ter mais vídeo. Não vai ter mais gente se inscrevendo. Se inscreve, por favor. Verdade, é super importante pra gente. Roberto, você é muito pessimista! Não, é cara! Retrógrado, eu vi no João Bidu. Diego, o que você acha disso? Eu concordo com ele. Eu também. Não! Você pensa que eu não tenho uma coisa na manga? Seu c... Eu sempre deixo aqui na snack o meu Guaraná de canela. Quando eu tomo, eu viro maioral. Vou mostrar pra vocês. Mas o maioral como? Eu vou dar um pau nesse monstro. Eu quero que ele se f... Olha o que eu vou fazer. É isso, Roberto. Viu só? Pra mim não mudou nada. Tá mesmo a mesma. Quer ver alguma coisa, Diego? Não. Ciumenta. Você não sabe o que você tá falando? Eu agora sou muito mais esperto. Muito mais forte. Ó! Você gosta, né? Você gosta também? Tem WhatsApp? Vocês não acreditam que eu sou super inteligente, é? Não, você tomou esse Guaraná e não mudou nada. Eu não gosto. Você é um bocó de argola. Olha como eu sou inteligente. Eu tenho aqui, ó, algo que vai demonstrar que eu sim sou o maioral. Vamos para a pergunta que vale R$1.000. 10 dúzias correspondem a... Dá pra parar na primeira? Enfim, é, não é isso que viemos fazer aqui. Isso aqui não prova nada. Eu sou super inteligente, sim. E o que que isso vai ajudar você sendo inteligente, cara? A gente não conseguiu com força. Aí é uma semana. O quê? A isso foi bem inteligente. Velho, c******.
Me segue, sério. Diego, você vai ficar aí? Não. Não, então vamos, tô. Vem, Diego, que tá na câmera. Vem, todo mundo, velho. Sabe que outro dia parece que tem umas pegadinhas do João Kleber que é armada? O quê? A televisão às vezes... Não, e os segredos, então, nem todos são de verdade. Que... Calma. Eu ainda estou sentindo o cheiro de monstros. Sabe, Roberto, tive um déjà vu. Eu acho que, na verdade, esse monstro é só um cara amargurado, triste, que queria estar aqui com a gente e não pode. Cara, eu acho que ele quer destruir coisa nossa. Não é possível. A gente passou o dia inteiro investigando. Mas olha só, eu vou pegar esse filho da p... A zero hora hoje. Eu peguei isso aqui, ó. Vou balangar e vai entrar o cromunhão por aquela porta. Mas você descobriu o mistério do laço? Você não sabia o mistério do laço? Não, qual é o mistério? Você pegar no meu... Tirim, tirim! Tem que fazer esse som, que é um isso som... Isso não vai dar certo. Te juro por Deus, ó. Tirim, tirim! Ele vai vir querer pegar o meu coisa. Ah lá! Isso não vai dar certo. Fiquem alerta! Peguei! Peguei o monstro! Peguei! Segura o meu guaraná! Eu não acredito, Conan! Você conseguiu! Pare, pare! Monstro! Mostra pro Brasil quem você é, meu. Meu Deus! É o produtor Amadi! Produtor Amadi, por que você não falou que era você antes, eu cara? Eu gosto de pregar festa no Brasil inteiro! Ah, você é um palhaço de Eu mesmo, né? Mas por que você ficou nessa paranoia de pegar laços? É o laço da minha sobrinha. Ai, não pode perder, porque tá tudo caro hoje em dia. Muitos, né? Os laços da minha sobrinha. Isso daqui pega os laços pra amarrar o cabelo. Eles tomem com os meus laços. O treino laço emprestado não devolve laço. Você tem que ficar com... Não, mas peraí, tem alguma outra coisa errada. Você roubou as coisas do nosso não, estúdio. Roubar é uma palavra muito forte, Roberto. Eu tirei para a limpeza, é diferente. Ah, era só isso. Eu vi você correndo de um lado pro outro, mas vou correr atrás, entendeu? Tinha que ser mais uma atrapalhada do produtor Amadi. Viva o Halloween! Eu sou o Sousa! Pessoal, eu estou já... Roberto, você não sabe, mas eu tive um plano. Não, hein? Nossa, tem até Glade! Olha aqui de um cheirinho pra deixar... Que desespero, meu! Três, dois... Calma!